Fala galera do canal Let's Play, hoje eu trago pra vocês o download de um jogo hack and slash excelente, galera. Na moral, o jogo se chama Smash the Barrel. E mano, eu já vou falar os pontos positivos do jogo. Ele é offline, tá? Eu tava trazendo muitos jogos online, galera, mas é realmente pela falta de opção que eu tenho, beleza? Mas vocês sabem que eu sempre trago o melhor pra vocês, né? E além de o jogo ser offline, ele é muito leve, mano. Botei o gráfico aqui no high. Tá? Joguei uma batalha só pra me ver como é. Nunca tinha jogado, beleza? Eu gravei uma partida aqui, então infelizmente não vai ser a primeira vez em si, já que eu já tinha jogado, né? Mas eu vou gravar aqui um pouquinho pra vocês. O motivo de eu estar trazendo esse jogo é que ele está por apenas 2 e alguma coisa na Google Play Store, mano. Eu achei top demais esse preço, porque o jogo estava muito salgado há um tempo atrás, galera. Ele tava aí. Já chegou a R$ 15, se não foi um pouco mais, beleza? Eu tava trocando ideia com o Storm, mano. Descobri que o jogo aceita Game Pass. Então, é um jogo leve que pesa apenas 80 megas. Depois de instalado, não tem dados adicionais. Por esses gráficos bonitos, né? Não requer conexão com internet e aceita Game Pass, galera. Ó, estão vendo a zoada que eu tô aqui no meu gamepad de boa demais, beleza? Então, bora lá, galera. Eu vou mostrar algumas fases do jogo, beleza? Vou jogar duas ou três, a gente vai ver aí. Se minha voz estiver um pouquinho estranha, é porque eu acabei de acordar, velho. Primeira coisa que eu pensei foi gravar, galera. Na verdade, eu tomei café e fui gravar aqui, né? Ela tá conversando aqui, galera. Como vocês podem ver, o jogo tem uma característica bem interessante, né? Lembra bastante anime. Ah, bora dar um skip aqui. Beleza, galera, ó. Tô jogando aqui no meu gamepad de boa, beleza? Muito bacana, galera. Com certeza é melhora demais a experiência, né? Parece que a gente está em um console portátil. Quem ainda não tem gamepad, velho, pensa em ter, galera. Vai lá na Game Best, que com certeza vocês vão achar com preço bacana. Eu comprei o meu no Mercado Livre, velho, porque eu não aguento esperar, mas vale muito a pena, beleza? Não faça como eu não. Enfim, galera, jogão aí, ó. Para vocês, vale a pena demais. Beleza, ó, gostei demais, mano. O modo desse personagem correr, galera, me lembra muito a Alerquina, né? Enfim. Deixa eu ver aqui, mano, o que que faz no ar. Ah, que porra. Isso é combo, mano, não é não. Calma. Ela fica mais rápida, parece. Não, não. Aqui é o quê? Enfim, por enquanto a gente só pode estar se defendendo mesmo, beleza? Top mesmo, galera. Topão. Jogão. É muito bom aí para o seu Android, beleza? Não sei se vocês estão ouvindo o barulho de mim apertando aqui, né? No meu joystick. Mas enfim, galera, muito gostoso de se jogar, mano. Vou deixar o link na descrição. Vocês ainda vão ter algumas horas para estar baixando aí, ó, o game, beleza? Então não perde tempo, galera. Se você costuma comprar jogos e gosta de anime, esse aqui com certeza é um jogaço para vocês, galera. Beleza, cara. Cara, muito gostoso de jogar, mano. Também no touch deve ser da hora de jogar, né? Segunda vez que eu tô jogando aqui. No gamepad, mas com certeza é de boa também de você estar jogando aí, beleza? Então, bora lá, galera. Opa. A grande maioria dos jogos chineses, né? Ou japoneses, eu não sei o certo, são online, tá? Então, eu meio que nem falo mais que o jogo é online, porque grande parte são online, velho. Até hoje eu não vi um jogo chinês que seja assim, online. Esses jogos assim, tipo, com gráfico de anime, RPG, que na maioria das vezes nem precisa de conexão com internet, velho. Então, beleza, galera, a gente já tá aqui na segunda missão, beleza? A gente demorou mais ou menos aí uns 5 minutos. Eu vou passar esse diálogo aqui, velho, e só vamos, galera. Tô jogando aqui o jogo com gráfico no high, tá? Deixa eu deixar no normal pra ver se muda alguma coisa aqui. Eu acho que o high tá dando um pouquinho de lag. Não, vamos jogar no high mesmo. Beleza, galera, beleza. Qualidade gráfica muito boa, galera. Na moral, para o que oferece, mano, em quantidade de megas, tá bem incrível. Beleza, galera, se vocês estão gostando, não esquece de deixar aquele feedback para ajudar o canal, beleza? Deixar aquele like, que ajuda demais. Também ativar o sino, ficar inscrito no canal e dar aquela compartilhada. Bora lá chegar aos 500 inscritos, belezinha? Então, só vamos aqui, galera. Tá. Ah, beleza. Apertando aqui eu checo as configurações. Tinha dar um back. Aqui, né? Ficou estranho falar isso, mas enfim, bora lá, galera. Eita! Beleza. Pra onde é pra ir, mano? Ah, não. Tá uma setinha apontando pra mim vir pra frente aqui, ó.
The Survival 2 Derrote as Anemias, beleza? Toma essa, toma essa, toma. Aquele jogo, né, galera? Classicão, genéricão. Que você, genérico que você basicamente vai ter que derrotar os monstros enquanto você conversa, tá? Bem interessante mesmo. Beleza. Se tivesse como tirar essa opçãozinha, velho, de aparecer o analógico e dois botões na tela, seria bem mais interessante, hein? Bem mais interessante. Ah, esse magnet aqui, quando eu aperto no B, é pra, tipo, me recuperar a vida. Aqui é reparar. E esse mine, eu não sei qual é o botão do meu gamepad que vai estar apertando nele, beleza? Bora aqui então. Sempre tô destruindo essas caixinhas, galera, que eu ganho alguma coisa, não sei o certo o que é, mas enfim, ó, já tem um boss aqui, ó. Já tem um boss muito nervoso, mano. KK. Então só bora, galera. Vem pro tapa, mano. Põe aqui meu queixo, ó. Toma essa, toma. Beleza. Só toma, filho. Só toma, mano. Só mais uma. Beleza, galera. Derrotamos mais um boss aí. Oxi, safado. Toma essa. Pensa que não paga nem jantar e vem assim. Oxi, de novo, mano. Toma essa, toma. Beleza. Cara, joguinho muito bom, galera. Vale a pena tá baixando aí, tá? Beleza. Bora dar um next. E partiu aqui. Jogar a última missão. Para estar encerrando o vídeo, beleza? Eu vou ver esses diálogos aqui, velho. Só pra não passar despercebido. Eu tô falando de segurança, de quarto. Mandou eu trabalhar aqui. Beleza. Deixa eu ver o que mais. Não tô entendendo muito não, galera. Bora passar mesmo. E só vamos, galera. Então estamos aqui na terceira fase de Survival. Ah, tá. Agora tem tempo limite, ó. Tá falando ali no objetivo. Derrote os inimigos com o limite, tipo, tempo no limite. Caraca, agora tá mais hardcore, galera. Ah, mano, eu tava fazendo burrice. Só segurar. Não precisa apertar muitas vezes, não, que ele vai. Tipo, eu tava apertando várias. Se eu apertar uma vez, ela já fica direta, né? Porque tem jogos que não são assim. Tem que ficar apertando toda hora, ó. Quanto é mais bonito, mano. Não fica o A sendo apertado direto, velho. Enfim. Tá, já aparece mais um boss aqui, ó. Caraca, galera, esse boss parece um batom, mano. Parece várias coisas estranhas, na verdade. Ó, tem uma cabeça vermelha e pá. Não pensa em besteira, galera. Mas enfim, bora lá matar então. Agora, esse personagem é bem assim, bem interessante de estar se jogando, né? É uma personagem bem ágil, bem rápida. Ela não é devagar, não, como algumas personagens de alguns jogos. Mas geralmente as personagens femininas têm uma característica interessante de ser bem forte, né? Só que algumas são devagar. Então, beleza, galera. Eu vou deixar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Galera, não esquece de deixar aquele feedback. Fico por aqui. Se você quiser aproveitar essa promoção insana, o link estará aí na descrição. Até a próxima. Valeu e tchau.